PT92, que é uma réplica da Taurus, licenciada, tá? A Cybergun, ela tem a licença da Taurus. Essa aqui é a caixinha. Recipiente de papelão. Aqui a gente tem a chave. Realmente é da Europa, né? Cybergun ali. Feito na China, mas acho que a sede deles é na Europa. Então, essa aqui é a chave para voltar o CO2. Um magazine bem simples. Tem um custo mais baixo também do que uma gás, né? Também o tamanho disso aqui. E a pistola. Pesadinha, tá, pessoal? Bem pesadinha. Não tem blowback, tá? Mas ela é uma réplica de um para um para PT92. A gente tem o número de série, as marcações da Taurus, ó. É licenciada, tá? Antes que a Green venha com algum processo, a gente tem umas histórias aqui que eu vou contar para vocês. Pontinha pintada, Forja Taurus SA. Quando o cara licencia, ele paga a patente, ele pode usar. Feita na China. Aqui a gente tem uma trava que é do Airsoft, né? No caso aqui, não tem na arma de fogo uma trava dessa. Temos um trilho 20 mm aqui na frente, botar laser, uma lanterna. Temos também, vamos ver se aqui não é funcional, a seletora. Funcionamento bem simples, tá, pessoal? Não tem blowback, tem um funcionamento bem simples. Só se atentar aqui a trava, aperto, puxo para trás, tá em fire. Vermelho é fire, ela atira. O engraçado também é que, ó, o cano, quando você atira o cano vai para fora. Juro que eu não sei o porquê disso, mas a maioria dessas que não tem blowback, o cano, tá vendo aqui, vai para fora. E bom. Se alguém souber, deixa aí nos comentários. E também, pessoal, a gente não tem engajamento nenhum aqui no YouTube. Coloca aqui no comentário de onde você é, o time que você joga, para esse vídeo e para mais pessoas, pra gente divulgar mais o Airsoft, as armas de Airsoft, porque o YouTube praticamente ele limita o nosso alcance por trabalhar com isso aqui. E a gente faz 8 vídeos praticamente por mês, fora os Reels. Então, com os Reels deve dar uns 16 vídeos. E a renda nossa do YouTube é R$ 50. Então não compensaria ficar fazendo, a gente faz pelo esporte aí também e pelo nosso trabalho. Então deixa aí embaixo um comentário de onde você joga, o que você acha do CO2, para a gente conseguir mostrar para mais pessoas o Airsoft, tá? Bom, eu acho que não tem muito o que falar da pistola, pessoal. Vou tirar aqui agora a chave e mostrar para vocês onde é o CO2, como lubrificar essa. Vou ter que rasgar aqui, não vai ter jeito. Só um rasguinho aqui, só para puxar a chavinha. Mas as mídias sociais restringem muito a gente aí. Inclusive, a gente tem processo com várias mídias sociais para liberação, para a gente ser tratado como se fosse um dia normal. Mas tem muito preconceito com o esporte aí. Aqui então, pessoal, coloquei a chave, vou girando, vai sair esse parafuso. Primeira atenção que vocês têm que ter aqui é que aqui vocês têm um metal, isso aqui é plástico. Então, se você ver que não está rosqueando livre, não for uma rosca livre aqui, ó, para. Tá? Não força. Se você forçar, você vai perder essa tampa aqui. Aí depois que eu perder, tem de reposição? Difícil. Vai ter que mandar usinar e você vai pagar uma bala para usinar isso aqui, tá? Às vezes nem compensa. O cara vai te cobrar. Porque essa tampa ela vai empurrar o CO2 lá dentro. Lá dentro vocês vão ver que tem uma agulha que fura esse CO2 para dar pressão e um O-ring. Agora a gente vai lá pro stand para mostrar para vocês aí como é que seria o processo legal para ter uma maior durabilidade aí do seu A sua arma de airsoft. Essa aqui no caso é 6 mm. Dá para colocar espera de aço também, tá? Vai riscar um pouquinho o cano, mas dá para você atirar. Só não atire no amiguinho, não atire em bicho que vai machucar, vai matar. Pegar, atirar numa pomba ou num bicho aí vai matar. Não é o intuito do esporte, tá? Então, isso aqui, bota espera de aço. Se quiser brincar em algum alvo para ter uma pancada maior, porque a bolinha de aço ela tem 0,85 gramas, né? Essas de airsoft tem de 0,12 até 0,48 ali, 50. Plástica. Para essa aqui, a gente vai ver de acordo com a potência, mas eu creio que uma 0,30 plástica você vai conseguir atirar legal aí nos seus 12, 15, 20 metros, tá? Bora lá pro stand então dar uns tiros com ela. Voltando então aqui, pessoal, vamos voltar pro O-ring, né? Aqui dentro, a gente pega sempre um silicone.
Dá um pinguinho lá no fundo, ó, antes de você colocar o cilindrinho, dá um pinguinho. Aí você pega este CO2, a gente indica sempre do HTA aí, tá? Este CO2, coloque dessa forma, porque a agulha tá lá, a agulha sempre vai bater nessa parte. Não joga, senão pode dar ocasião de explodir aqui, tá? Colocou. Lembra do que eu falei da rosca, né? Tome muito cuidado, dá uma limpada aqui na rosca. Vê se ela entra macio, ó. Tem que entrar macio, ó. Girando de boa na mão, sem forçar muito. Se forçar, vai perder a rosca dessa peça, vocês vão perder essa peça aqui. Vamos lá pegar a chave, Paulo, que eu esqueci a chave. Então vamos lá pegar a chave que eu deixei aqui na mesa. Vamos lá de novo. O Paulo já mostrou um pouco da loja para vocês aí. Airsoft, Airgun. Tem tudo o que vocês imaginam aí na loja, pessoal. Colete. Tem 10 mil produtos diferentes aí. Então, voltando. Coloquei aqui. Vou girar, girar. Vai ficando mais durinho. Viu o gás saindo? Já dá uma girada mais rápida para não perder tanto gás. Parou de vazar, pode tirar. É, lembrando, então, essas aqui são as esferas de aço, tá? 0,85 gramas. Isso aqui é da HTA, tem 110 esferas aqui dentro. A gente vai tirar, fazer a cronagem com a 20. Tá aqui no speed loader. Esse é o magazine. Ele tem um orifício aqui embaixo. Então você pode puxar, cuidado para não largar. Se bater muito aqui em cima, pode quebrar, tá? Puxei aqui. Esse é o orifício. Joga. Ele trava lá. Trava aqui embaixo. Vai até o final, acho que ele trava. Paulo, acho que trava até o final. Vamos tentar aqui. Acho que deve travar. Acho que esse modelo não trava. Qual modelo que trava? Da C11? Da C11. Da C11 trava. Esse aqui não. Tá vendo? Eu já não posso dar essas pancadas aqui, ó. Eu acho que esse modelo aqui não trava. Vamos jogando aqui. Bom, pessoal, corrigindo aqui então, você consegue puxar isso aqui, ó. Puxa. A hora que chegar aqui, você puxa isso aqui para trás, ó. Aí ele trava. Opa. Meio desajeitado. Só tem um pouco de unha. Mas ele trava aqui embaixo, ó. Tem que ter um pouquinho, não tem unha nenhuma. Rou unha pra caralho. Mas se trava aqui, ó, puxa para baixo aqui, ele dá uma travada. Só corrigindo aí. Cobriu. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Em torno de 15 bolinhas aí cabe, pessoal. Então, vai inserir o carregador, bolinha pra frente. Pronta pra atirar, tá? Tá aqui, tá em safe, então não vai atirar. Mudei as travinhas pra in fire, tá? F de fire aqui, est safe. Vamos fazer a cronagem pra ver se essa aqui dá pra jogar. Trezentos e sessenta e cinco, 390, 392. Então é uma pistola que dá para jogar. Muitas equipes têm regras para CO2 e não deixam o CO2 jogar. Mas eu creio que se você colocar um CO2 na frente do organizador e fazer a cronagem e logo no primeiro disparo dar esse FPS, não tem problema nenhum você jogar com uma arma de CO2. Você não vai machucar ninguém porque está dentro do FPS de 400, tá? É, vamos agora dar uns disparos ali no alvo, fazer alce massa. Como eu falei para vocês, uma bolinha mais pesada seria bem-vinda aqui, uma 28, uma 30. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fazer uma alce massa ali agora. É, alce massa não está muito reguladinho, não. Então vai no rumo. Ih, acabou a bolinha, não fui muito bem nessa vez. Bom, pessoal, então essa aqui é a PT-92 da CyberGun, licenciada aí pela Tal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Toca no sininho para estar recebendo as notificações. Vão estar sempre falando aí do Airsoft, tiro esportivo e afins. Fico por aqui então, até o nosso próximo vídeo.